Estamos de volta com o Rick Notícias Noite, faltando 3 dias para o primeiro turno das eleições. Você aí de casa já se organizou para a votação? Você já, Simone? Eu já, tudo prontinho, tudo comigo também. Conferido. Nessa reta final, tanto os eleitores quanto os candidatos têm algumas regras e também prazos bem importantes a cumprir, como a gente vai ver na reportagem. Com poucos dias faltando, os eleitores já sabem que precisam se organizar. Documentos, números dos candidatos. Tá tudo certinho já. Tudo certo, geralmente carrego comigo na carteira, não tem problema quanto a isso. Tudo organizado. Então, eu já tô com tudo certo, já baixei o e-título ali lá no aplicativo também. Para quem tem o cadastro biométrico, na hora de votar é só mostrar o e-título. O aplicativo para celular tem todas as informações necessárias. Quem não tem a biometria também pode usar o título digital, mas junto com ele será preciso apresentar um documento com foto. E lembre-se de baixar e se cadastrar no app antes de domingo. Ele só pode ser baixado no dia até sábado, né? A pessoa pode consultar, claro, eventualmente ele é até um documento. Se você tiver aparecendo sua foto no e-título, ele substitui o RG, a CNH. Você vai usá-lo no domingo, mas para baixar realmente só até o sábado. Regras para eleitores e também para candidatos. No rádio, na televisão, internet e na imprensa escrita, a propaganda eleitoral já fica proibida a partir desta sexta. Assim como a realização de reuniões públicas pelos partidos. 1º de outubro é o último dia para a divulgação de pesquisas eleitorais. E também para as propagandas com áudio, distribuição de material gráfico, caminhada, carreata ou passeata. Apesar das restrições, os eleitores ainda podem se manifestar até o dia das eleições. Basta seguir algumas regras. Publicações feitas em redes sociais, blogs, no período de campanha, podem ser mantidas, mas não mais impulsionadas. No dia de votar, é possível utilizar roupas com as cores dos partidos, botões, adesivos e até bandeiras. Nos carros, os adesivos também podem permanecer, mas tudo isso deve ser feito de forma individual e silenciosa, para não cometer crime eleitoral ou ainda provocar tumultos. Qualquer irregularidade deve ser denunciada ao Ministério Público Eleitoral. E isso pode ser feito também pela internet. Agora, nós temos a questão do poder de polícia de todos os promotores de justiça eleitoral em primeira instância com relação à propaganda irregular. Então, né, neste caso, também os promotores de justiça têm uma atribuição cumulativa com a nossa na Procuradoria Regional Eleitoral.